diversão para todos os gostos é um dos temperos principais do Pipoca da Ivete. Agora, tem que ter aquela pitada regional, né? Então se prepara para a receita ficar completa. Tem Xande Avião e Ivete Sangalo juntinhos na tela da Verdes Mares. É que eu tô impregnado. Ivete Sangalo! É hoje, viu, gente? Depois de temperatura máxima, vem pra Pipoca, um estouro de alegria.